E hoje eu vou declamar uma das composições do volume 4 e dar também nessa declamação um pouco dessa intenção musical aí de que a gente tanto gosta. Então é assim. E explicando. Normalmente o meu personagem está de óculos escuros e de cartola, mas eu esqueci a cartola ontem. Fiquei sem cartola. Então eu estou meio personagem, então se houver alguma falha, por favor, tá bom? Veja, a ponte não partiu, e sinta que tudo aconteceu, e continua acontecendo em qualquer lugar. Acontecendo em qualquer lugar. O que é não te ver no reflexo da vitrine? Os olhos são os nossos olhos permitem, tantos olhos, tantos, na tanta esquina, a luz da vela, a luz do pé, sem tênis da menina, nem sempre temos amor, nem sempre seguimos pelos sinais da mão, os sinais da mão. Siga na direção da constelação. Use o dia com ajuda, com um pouco de ilusão, e perceba a hora tão distante seguido por um campo. Você quer uma chance e pensa no jardim, na tatuagem do castelo, de escadas e ladeiras, no céu da noite, dentro do inferno, da carta marcada, a vida pode ser que esperamos um fom, Obrigado aí pela atenção de vocês, obrigado Valci pelo espaço, parabéns, um ano inteiro de realização, muito importante um lugar sempre é uma coisa muito importante, né? E um lugar é feito de espaço e relações, né? Você pode ter espaço, mas você não tiver relações, trocas, você não tem um lugar. Então, além do espaço, nós temos um lugar, e obrigado por você proporcionar isso, tá bom, Valci? Um abraço aí, Feliz Natal, querido! Veja, a ponte não partiu, e sinta que tudo aconteceu e continua acontecendo em qualquer lugar, acontecendo em qualquer lugar. O que é não te ver no reflexo da vitrine? Os olhos são os nossos olhos pelo metrô, tantos olhos, tantos, na tantã esquina, a luz da vela, a luz do pé, sem tênis da menina, nem sempre tem ilusão, nem sempre seguimos pelos sinais da mão, os sinais da mão. Siga na direção da constelação. O zodíaco ajuda com um pouco de ilusão, e perceba a hora tão distante, seguido por um cão. Você quer uma chance e pensa num jardim, na tatuagem de castelo, de escadas e ladeiras, no céu da noite, dentro do inferno, da carta marcada, a vida pode ser que esperamos um fom, obrigado,